Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Josefa Cláudia e venho trazer um Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Seja qualquer tipo de processo, você pode estar utilizando esse Ho'oponopono 108 vezes durante 21 dias ou até mesmo alcançar a tua graça. Lembrando, isso é um processo de libertação, de limpeza de memórias, tudo aquilo que estava acarretando a demora desse processo sair, ou até mesmo de você receber o que é seu por direito divino e o que é justo para ambas as partes, este Ho'oponopono vai ser um divisor de água para vocês. Então, seja processo com INSS, processo trabalhista, qualquer tipo de processo, você pode utilizar esse Ho'oponopono. E peço desde já que vocês curta, compartilha, se inscreva. Assim eu posso trazer mais conteúdos para o canal e estou divulgando o meu trabalho. Isso de uma forma que vocês possam estar me ajudando se inscrevendo, curtindo. Tudo bem? Agradeço desde já. Então vamos começar com o nosso Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim
toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe,
eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo,
sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Ho'oponopono para processos
justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo,
sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim
toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Ho'oponopono para processos justos e harmoniosos. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, limpe em mim toda energia de conflito, medo e injustiça. Que este processo se resolva com verdade, equilíbrio e o bem de todos. Eu entrego, confio e permito que o melhor aconteça. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.